fazer silêncio um pouquinho? Desculpa te atrapalhar. Presta atenção no que o vosso pastor vai dizer para você. Presta atenção nisso. Quando você beber esse líquido, quando esse líquido atingir o seu estômago, você vai sentir algo diferente na sua vida. Se você, olha, eu te digo, faça. Se o Espírito lhe conduzir a dar gritos, dizer aleluia, pular, se ele lhe conduzir a chorar, chore, porque uma alegria, quem recebe diz aleluia, não, quem recebe diz aleluia. Uma alegria vai tomar conta do seu corpo, da sua alma, do seu espírito agora. Tem gente aqui que quando beber esse líquido vai esquecer de problemas que aconteceram com ele no passado, com ela no passado. Eu quero dizer para você que Deus está escrevendo uma nova história na sua vida hoje. Levanta o seu cálice. Diga comigo assim: eis-me aqui, Espírito Santo. Diga mais forte: eis-me aqui, Espírito Santo. Faça silêncio, Pai. Como o Senhor ouviu e ouve a Jesus, como o Senhor ouve o Espírito Santo, eu te louvo porque o Senhor nos ouve também. E quando nós bebermos deste cálice, contendo o suco da videira, algo transformador vai acontecer em nossas vidas. Uma paz, uma alegria enorme vai invadir o nosso coração e a nossa vida. Deus, eu já te glorifico por isso. Quem está preparado diz aleluia. Quem está preparado diz aleluia. Tomai todos vós, e quando cair no seu estômago, faça aquilo que o Espírito Santo lhe mandar. Aleluia, aleluia. Chega. Diga comigo assim bem suave: Espírito Santo, a minha vida é do Senhor. Eu creio que dia a dia essa alegria, essa paz, ela vai contagiar toda a minha família, toda a minha casa e o meu ser. Pai, eu te louvo. Amém? Então levanta as suas mãos, fala a palavra de amor ao Espírito Santo. É você e Deus agora.